Qual é a ideia, família? O vosso boy Drenas on YouTube e sejam bem-vindos a mais um vídeo no meu canal. Bem, hoje vamos aqui a uma loja que é a Maxei, tal loja que eu disse que ia vos mostrar um dia. Tem tudo, nesse caso é como se fosse uma loja de chineses, mas só para carros. Acho que vocês vão gostar, lá tem tudo, volantes, baquês, tudo, tudo aquilo que possam imaginar, lá tem. Estou aqui com o meu brother, o Zidane. E vamos lá, vou-vos mostrar essa loja e espero que gostem de mais um vídeo. Esse vídeo vai ser simples, família, não vai ter nada a ver com corridas, nada disso. É só mais um vídeo onde se compra certas coisas, por isso, yeah. Lego foi. Está aqui a loja, família, Maxei. Está a chover para caralho, cheio de abuso. Estou de t-shirt e calção. Porque na minha zona não estava a chover, este não sei o que se passa. Na minha zona estava 5 estrelas, ganha sol, de repente, pumba. Mas está aqui, começamos já assim. Lug nuts. Com tudo. Marica do tem tudo. Maçanete, dump valves. Isso é valva de pressão de gasolina, exato. Tem que comprar também, mas pronto. Quick release, para quem me pergunta onde eu compro os quick release, está aqui. Bora lá. Vamos entrando. Isso foi na Guiné, isso tem coisa, jovem. Ah? Isso tem que é isso, liga. Tem uma amostra para ligar. Mas isso, imagina, na Guiné pegava tipo, pegava um cotinho aqui, assim, parecia tipo, dois homens, a passar com aquele. Boa tarde, boa tarde! Ai, ai. Foi tem amplificadores, tem tudo, até símbolos, tem tudo, símbolos. Yeah, até os autocontos têm, tem tudo aqui. Aqui tem tudo, hein? Eu preciso de coisa, se calhar. Família, deixem aí a opção. Qual é o visão que eu compro? Um destes? Um preto? Vermelho não combina. Algum todo preto com algum pormenor em amarelo? Pormenor em azul? Digam aí. Para quem quiser a corneta, também tem aqui corneta. Olha aqui a corneta. Aqui está a corneta. Deixem nos comentários. Esse azul ou esse preto e amarelo? Está aqui. Qual é que devo? Esse só aquele. Eu tenho que ir mais para o azul. E depois com os cintos. Nós compramos isto, que era o que eu vinha a precisar, que é para montar o sistema de som. Mas pronto. Não se podia gravar muito lá dentro. Nem se podia gravar. Mas fiz ali uns takezitos, né? Por isso vocês vão ver assim mais ou menos. A loja é aqui, fica na Avenida Brasil, aqui em Lisboa, perto mesmo do aeroporto. É 5 minutos do aeroporto de carro. Yeah. Família, espero que vocês tenham gostado do vídeo. É um vídeo mesmo só para vos mostrar a loja. Não podia filmar muito, mas pronto. Ah, é um vídeo curto. Se vocês precisarem de alguma coisa, venham aqui. Ah, e outro. Não sei se vocês conseguem ver ali no fundo. Deixa eu ver se consigo fazer um zoomzinho. Tem aqui um todo azul. Se quiserem coisas de sistema de som também, podem comprar lá. A nível de sistema de som, se quiserem comprar subwoofers, cornetas, também isso, podem comprar ali, que a loja chama-se Ponto Azul. Ponto Azul. Pá, fica na Avenida Brasil. Os preços também são top. Por isso, já sabem qual é a ideia. Espero que tenham gostado do vídeo. Comentem aí o que é que vocês acham dos vídeos. Deixem o vosso like, compartilhem. E pronto. Logo foi. Demos.